Honor of Kings. As tropas chegarão em 5 segundos. Heróis à batalha! Vou deixar você passar em grande estilo, mas é bom me agradecer depois. Nem gasta bala em gente entediante. Double kill inimigo! Sim, gente que acha que pode ficar andando pela selva sem se preocupar em levar chumbo. Dominando! Você abateu um inimigo. Sua equipe destruiu uma torre. Surgiram. A proteção das torres caiu. Balistas liberadas. Juntem-se. Vou deixar você passar em grande estilo, mas é bom me agradecer depois. Um aliado foi abatido. Juntem-se! Um aliado foi abatido. Dominando! Não guerrei um tiro! Um aliado foi abatido! Imbatível! Imbatível! Sua equipe destruiu uma torre.
Sua equipe destruiu uma torre. Sua torre foi destruída. Implacável! Eu abomino essa bala, ingente entediante. Um inimigo foi abatido. Invencível! Double kill! Ai, cara, isso vai ser tão divertido! Um inimigo foi abatido. Neutralizado. Um inimigo foi abatido. Executado. Em grande estilo, mas é bom me agradecer depois. Um aliado foi abatido. Sua equipe destruiu uma torre. Tem gente que acha que pode ficar andando pela selva sem se preocupar em levar chumbo. Foi abatido. Princesinha aqui, bons modos ali. Ai, eu não tô nem aí. Dominando. Belo abate. Um inimigo. Um aliado foi abatido. Um inimigo foi abatido. Double kill, inimigo. Ai, cara, isso vai ser tão divertido. Imbatível. Sua equipe destruiu uma torre. Double kill! Vou deixar você passar em grande estilo, mas é bom me agradecer depois. Sua equipe destruiu uma torre. Invencível! Um aliado foi abatido. Neutralizado. Não vou nem gastar bala, gente. Um aliado foi abatido. Você abateu um inimigo. Foi destruída. Os dragões Overlord de Tirano foram melhorados. Dragões liberados. Um aliado foi abatido. Um inimigo foi abatido. Imbatível. Não guerrei um tiro. Princesinha aqui, bons modos ali. Ai, eu não tô nem aí. Um aliado foi abatido. Um inimigo foi abatido. Double kill. Neutralizado.
aliado foi abatido. Double kill inimigo. Tem gente que acha que pode andando pela selva sem se preocupar em levar chumbo. Implacável. Sua torre foi destruída. Eu não vou nem gastar bala em gente entediante. Princesinha aqui, bons modos. Inimigo ali. Imbatível. Ai, eu não tô nem aí. Você passar em grande estilo. Sua equipe destruiu uma torre. Um inimigo foi abatido. Invencível. Um aliado não foi abatido. Um tiro. Inimigo implacável. Quem acha que pode ficar andando pela selva sem se preocupar em levar chumbo? Neutralizado. Eu não vou. Um aliado foi abatido. Sua equipe destruiu uma torre. Juntem-se. Um aliado foi abatido. Um inimigo foi abatido. Um aliado foi abatido. Não queria um tiro. Vitória!